que você tentasse cantar junto com a gente. Pode cantar junto com a gente? É um dialeto novo, né? Eu me perdi no caminho de volta pro Pai. Estou a pedir para Jesus me mostrar o caminho. Peço-te, Jesus, que mostre o caminho de volta. Viver distante de Ti é muito difícil.